Fala pessoal, Neto aqui e mais um episódio de Mega Man X4 ou Rockman X4 jogando com Zero Senpai, né? E já passamos quatro chefes, teve aquela cena linda, maravilhosa com o Zero contra do Zero contra o Coronel, né? Aí a Iris vai lá, impede e tal. E agora nesse episódio eu vou passar aqui a fase do Cyber Jacker ou Cyber Peacock, né? Do na versão americana, né? Versão Mega Man. E só pra constar, deixa eu... aí, falou. É, só pra constar, eu estou fazendo uma série de Let's Play no canal da Elite Clássicos de Mega Man X4, só que para a versão de Saturno. Aliás, com a versão de Saturno, né? E vamos lá. Lá eu tô jogando sem armadura com o Mega Man, por enquanto. Né? Depois vai ter a parte do Zero também. Ah, quase pegou. Né? Aqui a gente pode aproveitar essa giradinha. Vai, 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 vai. Quase que não dá tempo, hein? Né? Porque a arma do Split Mushroom, você pode dar pulo duplo ou... é, ou não, né? Você pode dar um pulo duplo e quando você ataca no ar, ele faz esse ataque giratório. Com o Zero não tem o coração na primeira parte, porque a primeira parte é fácil. Você ganha uma vida, tá? Porque ele não tem a parte de armadura que seria na terceira parte. Então, o coração vai estar na segunda e o subtanque na terceira, né? Então, vamos lá, vamos para a segunda parte. Ó. Ah, não! O chato dele é isso, né? Não, pegou de novo. Vai, vai. Aí. Aí, consegui. Foi no sufoco, mas consegui, né? Porque você tem que pular e girar. E eu errei o time, pra variar. Ó, pegar o coração. E vamos embora. Agora tem que tentar pegar o subtanque, né? Agora é um pouco mais complicado, porque não dá pra empurrar a bolinha ali, ó. Então, vamos ter que ir na raça mesmo. Já vai pulando e cortando. Aí, vamos passar aqui, passar aqui. Aí aqui aquele mesmo esquema do Mega Man, né? Aí, ó. Parte ninja. Só que, como eu tô com a arma, né? Que é a fraqueza que destrói essas bolinhas. E eu consegui ficar preso na outra. Como eu destruí uma e me prendi na outra. Mas graças ao pulo duplo vai dar tempo. Foi. Essa era a parte mais difícil, né? Pronto, pegou o subtanque, tranquilo. Vamos continuar aqui. Ainda tem o chefe pra enfrentar, né? Apesar que Cyber Peacock com Zero é easy, né? A fraqueza dele é a arma do fogo, que ele... eu esqueço como que fala o nome da arma. Mas é o do Magma Dragon, tá? É que o nome das armas do Zero são mais estilosas. Aí eu tomei o dano ali sem querer. Aí. Passar aqui, ó, consegui passar no meio dessa vez, né, com o Mega Man. Eu não consegui, mas menos com o Zero deu certo. Vamos lá, bolinha desce, bolinha vai. Opa, não foi. Faltou um pouquinho. Aí, agora deu certo. Ainda bem que ela não voltou, né, ficou na beiradinha. Mas vai ser fácil, chefe, tá? Eu tô usando o ponto fraco com o Zero, porque com ele é uma questão de você usar a técnica da espada, né? Então eu acho que é até mais divertido do que com o Mega Man. O Mega Man é meio sem graça dar tiro e tal. Com o Mega Man o desafio é você fazer na Buster. Com o Zero tem alguns chefes que não tem uma fraqueza específica. A fraqueza é a própria Z-Saber. Então já vamos assim, né? Ó, apareceu o Shoryuken, daí ele some. Ó, né? Bem fácil, rápido, simples. É o equivalente a você usar o Soul Body do Split Mushroom com o Mega Man, né? Só que a diferença é que você não gasta nada aqui, né? Nem com capacete, nem sem capacete. As técnicas do Zero não gastam, a não ser a técnica que a gente vai ganhar do Cyber Peacock, que vai ser a única técnica dele que vai ter munição. Mas mesmo assim ela recupera a munição conforme você toma dano, tá? Então ela tem poucos tiros, mas recupera conforme você toma dano. E já foi o Cyber Peacock, ou Cyber Kujaka.
Então é isso aí, pessoal. Não esquece de deixar o seu gostei, se você gostou, se eu não gostei, se você não gostou, ative os favoritos para ajudar na divulgação. Se você for novo no canal, se inscreve. E é isso aí, beleza? Facebook e Twitter sempre na descrição do vídeo. E fica ligado aí que agora ultimamente tá tendo mais lives, mais coisinhas assim. Então vem participar aí, vem se divertir com a gente, tá? Aí na live a gente tem uma interação um pouco maior. Mas mesmo assim, deixa seu comentário aí que é sempre legal, beleza? E tá aí a arma que a gente aprendeu. Vou continuar aqui. Até o próximo vídeo, valeu e falou!